Oi, gente, vamos para mais um vídeo hoje de comprinha do mês e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já vá se inscrevendo aqui no canal, clicando no gostei e ativando também o sininho de notificações. E sempre tem vídeo legal aqui no canal. E hoje eu vou mostrar para vocês a minha compra de supermercado. Vou começar por aqui e no final eu mostro a notinha e o valor final, tá? De nem tudo eu lembro o preço, mas o que eu for lembrando eu vou falando pra vocês. Eu peguei um papel toalha desse Snoopy. Eu peguei esse, geralmente eu pego um mais barato, eu peguei três e pouquinho. Eu peguei esse porque só tinha dessa marca e esse. Então eu peguei esse. Peguei também sucos, 85 centavos cada um. Peguei uma massa de bolo de aipim, três e pouquinho. E peguei dois pacotes de bolacha dessa de leite aqui pras meninas, tá? Peguei dois cremes de leite. Doce de leite e peguei também dois leites condensados para fazer sobremesa. Aqui eu peguei dois cafés, três corações, um vai pro serviço do meu marido, o outro fica em casa e peguei também um desse aqui torrado na hora que eu gosto bastante. Peguei dois, miojo que eu gosto pra mim, tá? E aqui eu peguei um pacotão de orégano, três e pouquinho, e peguei outros temperinhos, então colorau e açafrão. Aqui eu peguei o macarrão da Ninfa, R$1,89, peguei o espaguete também, o mesmo valor, então um parafuso e um espaguete. E aqui também eu peguei uma farinha para quibe, para fazer quibe pra gente, assado. Peguei um suco desse da Campo Largo, tava desculpa, tava R$8,78, então eu peguei um. E peguei também um azeite, que o meu acabou, quase R$16. Peguei dois óleos desse leve, R$2,59. Peguei também uma farinha dessa de bacon, que meu marido gosta muito. E de hortifruti eu peguei só a melancia, R$3,99, e alho. Eu não peguei lá porque estavam bem feias as outras coisas, eu vou pegar em outro supermercado, tá? Descendo aqui para as coisas de geladeira, então eu peguei uma linguiça toscana de 1 quilo, tava 10 e pouquinho. Peguei um peito de frango desse filezinho de 1 quilo, tava R$6,98. E peguei também a coxinha da asa, R$7,98 também. Vindo aqui, eu peguei duas margarinas dessa da Doriana, R$3,48. E peguei quatro chamito desse aqui, R$1,75, que é ó, dois para cada uma das meninas. Peguei dois flans desse pro meu esposo, R$2,59. E peguei essa bebida aqui, esse leite fermentado, tava R$ 5. E ele é bem gostoso dessa marca, gente. Unibaby, eu já comprei. E tudo isso aqui, ó, de iogurte que vocês estão vendo, tudo isso aqui é pro mês, tá? Então esse mês eu não vou precisar comprar mais, porque eu olhei a data de validade, então vai vencer só no final, no início de outubro. Então, por isso que eu peguei. Boa parte disso aqui, gente, vai pra casa da minha sogra, porque pra quem não sabe, as meninas ficam na casa da minha sogra. Então, mais a metade disso aqui vai pra lá, tá? Então, eu peguei quatro bandejinhas desse iogurte da Very Good, de morango. Tava R$2,09 cada um. Então, aqui deu R$ 8. E peguei dois desse friminho, R$3,58. E esse friminho aqui tava três e pouquinho, né? Que eu falei. E eu peguei duas bandejas. Esse aqui tava cinco e pouquinho. Então, isso aqui vai ser pro mês. E eu vou fracionar e deixo uma parte na casa da minha sogra, uma parte aqui em casa. Peguei uma açúcar, né, desse Boa Mesa, R$7,98. Não peguei arroz, porque eu ainda tenho aqui em casa. Então, eu não peguei, porque o que eu tenho é um pacote fechado, então dá pro mês. Peguei dois feijão, R$2,28 cada um, desse pé vermelho, que é o que a gente gosta. Peguei também essa linguiça fininha aqui da Frimesa, R$3,58. E peguei também o charque, que é a carne seca, R$11, tá? Aqui eu peguei uma torrada para café da manhã. E também peguei mais três pacotes de bolacha, duas salgadas e uma de leite. Também juntando essa daqui e aquela lá, vai para casa da minha sogra, tá? A gente fraciona e leva metade mais ou menos para lá. Peguei um pão. E dois salgadinhos pro mês também. Então, esse salgadinho eu fraciono em porções pequenininhas para as meninas comerem. Vindo aqui para a parte de limpeza, esse mês eu peguei tudo isso aqui. Então, eu peguei um pacotinho de algodão, R$1,45 esse pacotinho. Peguei um pacotão de fralda para Clara. Tava R$ 49 com 66 fraldas. Eu achei que super valeu a pena. Então, eu peguei um pacotão desse. Daí aqui é detergente, eu peguei dois detergentes desse Minuano, tava R$1,12 cada um.
Peguei um shampoo desse da seda, tava R$ 6,99 o shampoo, tá? Peguei sabonetes desse da Niva. Eu peguei bastante sabonete porque tava um precinho legal, tava R$ 1,29. Daí eu peguei 5, vai durar bastante. E peguei também dois pacotinhos desse de prendedor pra colocar as minhas roupas. Peguei só esses dois aqui, tava R$ 1,20 cada um, peguei só dois. Peguei uma água sanitária, 1,69 de 1 litro. E peguei também uma dessa haste flexível, tava um e pouquinho, gente, super baratinho. Então eu peguei um aqui pra casa. Peguei um saco de lixo, R$ 7,98. Eu compro desse de 30 litros, tá? Eu coloco, todo dia, como eu tenho que tirar o lixo aqui em casa, então o saco de lixo me ajuda bastante. Peguei esse amaciante que eu gosto bastante. Esse aqui dessa embalagem econômica aqui, tava 5 e pouquinho. Daí eu peguei um pra repor na embalagem que eu tenho aqui em casa. Peguei um pacotinho desse de esponja para lavar louça, que eu uso muito aqui em casa e descarto bastante. E peguei aqui embaixo, né? Peguei um pacotinho de Bombril, também não tinha de outra marca. Eu sempre pego a marca mais barata, porque eu uso e jogo fora, eu não deixo, porque senão ele enferruja. Mas enfim, eu peguei um creme dental desse da Colgate. E peguei também lenço, né? De papel. Pra ficar aqui em casa, é bem grandona, grandona essa caixa para as meninas e para eu e pro meu marido usar aqui em casa para limpar o nariz. E aí eu peguei vários paninhos de limpeza, ó. Esses aqui que eu sempre compro, gente. Eu sempre tô descartando também. Paguei R$ 1,99 em cada um, ele é grandão. Então eu separo por cor, igual esse aqui. Tá parecendo preto, mas é azul. Então provavelmente vai ser o azul pra pia, um exemplo, tá? O verde pro banheiro. E o vermelho para tirar pó. Então, assim, eu sempre deixo separadinho assim por cor, porque para não misturar, né? Então, gente, foram essas as compras. E o valor total deu 363, tá? 362, 75. Eu achei que esse mês ficou bem caro, gente, porque eu não peguei ração, eu não peguei fruta, eu não peguei verdura. Então, eu achei que esse mês, assim, meio que não compensou, tá? Mas como a gente não pode ficar sem comer, e esse é um dos mercados que eu acho que é mais barato aqui na minha região, então eu acabei comprando, enfim. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, clicar no gostei e ativar os sininhos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.